Grill de mesa Viva Black RL6324 1500 watts com panela wok e chapa dupla preto. Revolucione sua cozinha com esse grill que possui 10 centímetros de altura, 42 centímetros de largura por 24 centímetros de profundidade, pesando aproximadamente 5,1 quilos. Com este grill 3 em 1, você poderá preparar uma grande variedade de alimentos para sua família e amigos. Além de grelhar seus alimentos, o grill da Philips conta ainda com panela wok, perfeita para preparar deliciosos risotos e yakisobas. O grill de mesa Viva Black conta também com uma chapa ótima para o preparo de peixes e vegetais. Com a tampa de vidro, você não precisará mais se preocupar com a fumaça que ficará contida dentro do recipiente. Grill de mesa Viva Black RL6324 1500 watts com panela wok e chapa dupla preto. Completo como você! Submarino, os produtos que você curte e o melhor serviço da internet.